Põe a mão no copo. Aí galera, estamos aqui na queda livre paraquedismo, no Centro Nacional de Paraquedismo em Boituva. Escola bombando, final do mundo não teve final do mundo, nós estamos aqui saltando. Sabadão, antes do Natal, estou caçando boi, estou aqui da queda livre. Eu estou aqui com a Jéssica. E aí, Jéssica? Belezeira, querida? Você vai festa fantasia? Onde você vai com essa roupa diferente aí? Conta pra nós. Você veio aprontar aqui em Boituva? Hoje eu vou saltar. Saltar de paraquedas? Paraquedas. Vai voar, hein? Vai entender porque os passarinhos cantam, hein? Vamos ver, né? Vai aí, vai conhecer meu escritório aqui, ó. Maravilha. Mostra as mãos se você tá com medo. Não, vixe, mar... Fica, olha aqui, ó. E aí? Já era? Já vai era, aí. Agora tem mais volta. Vai, Corinthians. E aí, curtiu? Muito bom, recomenda maravilhoso. Pra galera? Com certeza, vou estar sempre agora. Aí, eu quero mandar um beijo pra alguém, pra família, pros amigos. Todo mundo, meus amigos, a família, noite, amo. Final do ano aí. Isso aí. Isso aí, veio fechar com chave de ouro. Presentão de Natal. Parabéns pelo seu salto. Valeu, obrigada. Feliz Natal e um feliz ano novo. Obrigada, hein? Isso aí. Foi a Jéssica aqui, ó, com o Cassiano Boi, na queda livre em Boituva. Vem também, se joga lá de cima, isso igual aí. Ela. É nóis. Parabéns.